nossa pontualidade de sempre, né? Exatamente às 7 horas os portões da aeronave se fecharam. Às 19 horas. Então, nós prezamos, né? Ensinamos os nossos alunos também a serem, né? Presentes nesse momento. Sabe, sempre dá um probleminha, mas a aeronave pode ser outro. Né? Então, nós estamos felizes porque chegamos mais no final de ano. Né, complicado para todos, né? Tivemos que dividir o nosso recital em duas partes para não lotar a capacidade do auditório, né? Então nós fizemos as crianças no dia 12, que foi sábado, né? Com certeza a criança vem mais gente, né? Então a gente teve que distribuir as cadeiras de uma forma, e hoje nós temos já o ensino médio, né? Os alunos do nível médio e alguns iniciantes, que nós consideramos iniciantes. Normalmente quem tem de 6 meses a 1 ano do estudo do instrumento. E consideramos que 6 meses é o mínimo que o aluno começa a entender o instrumento. De 6 meses para lá, ele então começa a ter um certo desenvolvimento. E tem alguns que são bravos, eles dizem, vou tocar, né? E nós temos algumas pessoas que fazem um tipo de curso, o outro faz outro tipo de curso, né? E tem as suas classificações. Então, hoje, no programa de hoje, nós teremos, então, alunos iniciantes, alguns, poucos, e depois nós temos mais do nível médio, né? Ou seja, que nós chamamos intermediários, e temos avançado. É? Então é só para vocês entenderem o processo. Então os iniciantes mesmo, assim como não só por questão de tempo, mas de idade, né? Começaram 5 anos, então foi no dia 12. E hoje então já estamos os mais adultos, né? Que vão fazer o período intermediário. E para começar a nossa noite hoje, nós vamos começar ouvindo Bach. Para isso, nós convidamos o violinista Johnny Campos. Ele é estudante do curso de bacharelado em violino da Universidade Federal de Mato Grosso, da classe do professor Oliver, né? Dr. Oliver. E ele vai hoje, pedimos às crianças que fiquem agora quietinhas, sem falar, tá bom? Vamos agora ouvir o professor Johnny tocar, sem conversa e sem... né? Caminhamento durante ou no auditório, para a gente se concentrar e também não desconcentrar os outros, tá bom? Então agora, com vocês, o professor Johnny Campos, que vai tocar Sonata para Violino Solo número 1 de Bach. Tá? Então vamos entender, vamos ouvir, vamos iniciar. Muito obrigado por enquanto. Tá, Johnny? Thank you.
Bravo. Thank you.
É isso aí, velho.
Thank you.
Viu que emoção? Viu? Que bom ver a mamãe cantar. Tem que sair. É, a gente vai. Tem tempo que a gente faz aqui um projeto de ver os papais que tocam, mamães que tocam. A gente fazia esse concerto de família, por exemplo, ó, vai apresentar três peças, o apresentador, a família tocando, né? Muito interessante. A gente até bolado alguma coisa com elas, mas depois tudo certo. Mas depois a gente vai incluir, né? Porque muito. É, eu acho que é um momento único para a família, né? Esse recital para a família, né? Vem para o público aqui, não é um público muito externo por conta da pandemia, né? Então é para a família. E por que não a família está aqui no palco também? Quem tem suas habilidades, o que não fazer, né? E essa família tem uma habilidade. O professor Farina, ele é tocador de viola. Olha, Farina, ele toca viola, quem não sabe, daí. As meninas, a Sofia toca piano, tem uma voz bonita, olha, nós temos muitos talentos na família aqui, então por que não fazer um recital de família aqui, né? Sendo a Juliana, ali que toca piano, né? E iniciou a Isabela no piano, olha, não sei se o papai toca alguma coisa, não toca não, né? Mas também pode aprender, viu? Então, gente, muito obrigado, tá? Parabéns a vocês. Parabéns pela emoção, parabéns por termos nos emocionado e parabéns pela coragem, tá? De subir aqui, né? Não é fácil. As primeiras notas são difíceis de sair, né? E esse é o valor que a gente tem que dar à música, que ela nos transforma dia a dia. Cada nota, cada compasso que você toca, cada música que você interpreta, cada som que você tira, é uma mudança que nós fazemos em nós. Acreditem nisso. É tudo. Muito obrigado por vocês, obrigado aos papais, obrigado às mamães, né? Incentivo. Obrigado a Dília, que vem do barra do público, né? Obrigado, tá? E que ela começou agora, que ela também já tocava, ela é organista na igreja dela, e resolveu investir fundo no piano. Muito obrigado, isso é importante, tá? O piano agradece. É? E feliz Natal para vocês, tá? Nós estaremos aqui dia 1º de fevereiro, tá? E janeiro começa com trilhas. A professora Ana vai estar aí. Cadê a professora Ana? Ela nunca é apresentada, ela sempre está por aí, né? Nunca apresentada. Está por aí a administradora, ela faz muita coisa. Então, obrigado, está nos bastidores, né? Temos os nossos técnicos, Everson e João Bosco, tá? Muito obrigado a toda a senhora ali, ó, professora Ana. Salve de palmas para a professora Ana. Professores Érica, novamente, e a professora Dalva, a professora dos bebês, das crianças, né? E muito obrigado mais uma vez. E gostaria de desejar um feliz Natal. Um ano que seja melhor para todos nós, tá? Ah, esquecendo do John, muito obrigado, professora John, por ter convidado o Cães e Filipe, e acompanhado a professora, a Márcia, né? A saluda. Professor Gustavo, muito obrigado. Obrigado ao Gabriel, que veio de Santo Antônio do Levergé, ele vem agora, ainda vem com a pandemia, mas ele está tendo aula online, a maioria dos alunos está tendo aula online, mas vem tocar hoje aqui. Parabéns a vocês, instrumentistas, tá? Obrigado pelo momento de emoção, tá? Agora, boa noite a todos, assim nós encerramos o nosso recital de hoje.